canções e há momentos. Eu não sei como explicar em que a voz é um instrumento que eu não posso controlar. A voz vem da raiz. Eu não sei se é quando triste ou se quando sou feliz. Eu só sei que há momentos que se com canção de fazer tal casamento, vive a nossa coisa mais linda, gente. Olá, boa tarde. Está no ar mais um Espaço Coach. Desde que começou, no dia 6 de maio, o projeto Caixa Acústica tem apresentado músicos de alta qualidade. Os shows acontecem sempre no Teatro Santo Agostinho, aos sábados e domingos. E como vocês já sabem, estamos acompanhando esse evento, trazendo os músicos para uma conversa com a gente. Hoje recebemos uma dupla que tem experiências incríveis para contar para a gente. É com muita honra que recebo Luísa Lara e Antônio para um bate-papo. Bem-vindos. Além disso, Renato, bem-vindo também. Obrigado, Renato. Obrigado. Obrigada. Como que é fazer essa homenagem para a Elisa e para o Milton? Oh, eu falo por mim e pelo Antônio, né? Claro que pelo Renato também, porque a gente se conhece há muito tempo, então eu acredito que é uma experiência gratificante para os três. É, a gente cresceu ouvindo Milton e Elis, então são grandes influências para a nossa música, para a nossa história, para a nossa carreira. Então, cantar para eles é uma forma de agradecimento, é uma forma de deixar registrado essa herança, né, que eles deixaram para nós. E acaba sendo muito emocionante, porque é uma grande responsabilidade, né? São obras maravilhosas, mas que nos tocam muito forte na alma. Então, a gente canta com muita emoção. São músicas que têm uma profundidade na letra e nos arranjos, né? Quando a gente canta, né, assim, eu me lembro de vários momentos. Essas músicas parece que também acompanham a história da gente e realmente elas vão nas nossas lembranças, momentos que a gente viveu e também assim, cantar especialmente as músicas do Milton, com que eu tive a oportunidade de trabalhar. Eu estou realizando de fato um sonho ao lado da Luísa, de viver esse momento, esse espetáculo que a gente está cantando realmente em homenagem aos dois. Você falou que teve a oportunidade de cantar ao lado do Milton Nascimento, você também, né, Luísa? Como que é para vocês cantar assim ao lado de nomes que vocês são tão fãs e que deve dar aquele friozinho na barriga, né? Elza Soares, você, né, Antônio, já cantou com Elza e outros nomes aí de sucesso da música popular brasileira. Como que é que o coração fica nessa hora? Então, assim, o Milton foi com quem eu sempre, quando eu comecei a tocar violão, né, na minha adolescência, então todas as noites encontrava com os meus amigos lá em Divinópolis, nós três somos de Divinópolis,
Terra boa. E, então era muito bacana, porque Milton estava sempre presente ali naquelas músicas e eu nunca imaginei que um dia eu fosse cantar, eu digo assim, que é o meu maior ídolo musical, né? E em 97, 98 eu tive a oportunidade de participar do show Tambores de Minas. Legal. E eu te digo que os 6 primeiros meses foi, eu não dava conta nem de cumprimentar o Milton, de tamanho nervosismo, né? Mas uma coisa que me chamava muita atenção era que todos os shows, ele assim... Ele sempre mostrou uma musicalidade incrível. Nunca vi o Milton repetir um fraseado, repetir de uma musicalidade tremenda. E então, assim, a emoção e a generosidade dele, né? No show eu tive, cantava Caçador de Mim, fazia vocais, né? Então, o Milton tem esse coração generoso, né? Então, para mim ficou essa emoção de estar cantando do lado de um ídolo e essa alegria também. Legal. E vocês sempre cantaram só a música popular brasileira ou vocês vão para outras vertentes, músicas internacionais, músicas próprias? Como que funciona o processo criativo, se vocês têm aí músicas? Como que é? Bom, antes de surgir a música popular brasileira, a música brasileira teve um caminho muito amplo, né? Das serestas, das valsas. A música popular brasileira mesmo recebeu esse título muito depois da Elisa, inclusive, né? Então eu aprendi a cantar com a minha avó, por exemplo, com os meus tios, né, em volta da mesa de café. E a gente cantava muito Orlando Silva, Vicente Celestino. Então a minha história começou na seresta, nas valsas, nas músicas antigas. Depois passei por música popular brasileira, bossa nova. Atualmente tenho um trabalho cantando jazz. E música internacional, que não é jazz, né? Uhum. Música pop internacional, mas assim, que não é o forte da minha carreira, né? Eu tento focar mais na música brasileira, porque é a minha essência mesmo, né? Onde eu consigo me comunicar mais com a minha alma, né? Então vocês veem a música brasileira com uma importância enorme, não só para a carreira, mas para a vida de vocês, né? É. Além disso, o que mais ela traz para vocês? É assim, eu penso também que a nossa música mineira é uma música muito rica, né? A gente tem as serestas, né? A Lu falou das serestas, eu me lembrei de Diamantina, né? Uhum. Eles têm até a Vesperata, né? Eles mantêm essa cultura da seresta muito viva. Eu tenho uma cultura muito do congado também, do reinado, é uma cultura que eu sempre gosto de falar, está presente na minha musicalidade, né? Até o encontro ali com o Milton também, nos Tambores de Minas, isso reforçou muito. E a música mineira é muito respeitada fora, principalmente pela qualidade dos músicos que a gente tem, né? Agora, há poucos dias, o Renato Saldanha, né, ele foi premiado agora num concurso maravilhoso, né? Do BDMG como melhor instrumentista. Exatamente. Nossa, comenta pra gente um pouco então, Renato, como que foi isso? Legal demais, a oportunidade de mostrar, né, a música... instrumental e autoral, e eu já participei tantas vezes com outros artistas, já participei na banda de outros músicos que já venceram, e dessa vez eu resolvi me inscrever e achei que era um momento bom da carreira, assim, e fui um dos ganhadores. Esse prêmio, ele realmente valoriza até a composição mesmo, ele tem uma valorização a nível nacional, assim, incrível, né? Isso. Vocês fazem várias apresentações como campeões, tem, né? Tem um show em São Paulo, tem show aqui, além do prêmio. E a gente tá na premiação também o direito de convidar trazer um convidado de renome nacional, o que faz com que a nossa música tome aos voos maiores, assim, isso é muito bom. Ah, que delícia, gente. O papo tá ótimo. Eu vou dar um recadinho pro pessoal de casa. Porque olha só, na verdade, quem vai dar o recadinho é o Emílio Victor. Vamos conferir? Olá, pessoal. Aqui é o cantor e compositor Emílio Victor. Quero convidá-los para o meu show no dia 3 de junho, às 20 horas, lá no Teatro de Câmara do Cine Brasil Valorec, lá na Praça 7, em BH. Estarei apresentando um show autoral, voz e violão, um show bem intimista, com a participação especialíssima do grande músico Marcelo Tainara, na percussão e vocais. Aguardo vocês. Um grande abraço e até lá. Obrigada pelo recadinho, Emílio. A gente vai para um rápido intervalo, mas não sai daí. Antes, vamos de música? Vamos.
Mas que malandro sou eu pra ficar dando colher de chá? Se eu nem tive colher, vou deitar e rolar. Você já entrou na de voltar. Agora fica na tua, que é melhor ficar. Porque vai ser fogo me aturar. Quem tá na chuva só tem que se molhar. E agora? E agora? Cadê, cadê, cadê você? Cadê, cadê, cadê que eu não vejo mais cadê? Quaquaraquaquá, quem riu? Quaquaraquaquá, fui eu. Quaquaraquaquá, quem riu? Quaquaraquaquá, fui eu. O Espaço Cult está de volta. Hoje temos a honra de receber os participantes do projeto Caixa Acústica, Luísa Lara e Antônio. Eles se apresentam amanhã a partir das 9 da noite. No domingo, dia 4, é a vez da Silvia Gomes e Pirulito da Vila mostrar as maravilhas do samba mineiro a partir das 7 da noite. As apresentações acontecem no Teatro Santo Agostinho, então não perca porque tá lindo. Agora eu quero mais música, gente, porque tá lindo demais. Pras noites do Brasil.
gente, eu vou guardar vocês num potinho. Como que vocês se conheceram? A gente não perguntou isso ainda, eu tô aqui, acho que todo mundo de casa tá curioso para saber como que vocês se conheceram. Então, nós somos de Divinópolis, né, como eu disse. Não sei se a Luísa sabe, mas a minha mãe, que hoje é uma senhorinha de 80 anos, ela era muito amiga da avó da Luísa, né? É, e elas cantavam juntas, não sei se você sabia disso. É, minha mãe então, me contou, né? Elas cantavam juntas, cantavam tanto ergo em latim, né? Olha, gente. E, na verdade, a família da Luísa é uma família muito musical, muito conhecida em Divinópolis, que é a família Lara, né? Então, quando eu comecei a cantar, ali com meus 14, 15 anos, participando dos primeiros festivais, o Gelar, o Lemão, né? A família Lara era muito presente, é muito presente. O Kiko, Jair, né? O Kiko, o Jairo. Então, então foi muito natural, de repente, encontrar aquela menina, Luísa, que sempre teve essa voz extraordinária, lindíssima, né? Que é de uma afinação tremenda, de um timbre maravilhoso, super musical, né? E Renato também, todo mundo ficava encantado com o violão do Renato. Renato novinho, né? O mais velhinho é que sou. Somos três gerações aqui, né? Somos três gerações, né? E, então foi muito bacana, porque ali a gente teve essa alegria de conviver, de participar de projetos juntos, né? É. Você também assim, muito, você já tinha muito contato com a Roberta, né? Eu tinha muito contato com a Roberta. É minha prima. Que é casada com meu tio. Nossa, então tá tudo em família. É, todo mundo conhece todo mundo. E a gente teve essa alegria de conviver. É, pouco tempo depois eu fui fazer minha primeira aula de técnica vocal com meu querido professor. Antônio. Eu já estava na faculdade, foi quando eu mudei aqui para Belo Horizonte, ele já estava aqui há alguns anos. E a gente já tocava juntos, eu e o Renato, desde os meus 14 anos. Mas é interessante que a gente se conheceu não na fase adulta, porque o Antônio já tinha, com as gerações que a gente fez, já tinha vindo para Belo Horizonte, tudo, a gente foi se conhecendo mais tarde. A gente sabia um do outro lá. A gente estava trombando, mas sem se ver. Gente, que máximo. E aí, alguns anos depois, a gente, eu e Renato, começamos a namorar, nos casamos. Ai, que gracinha. Meu casamento com o Renato foi só musical. A gente já fez vários shows juntos, né? Eles tocam juntos muito tempo, né? E esse espetáculo é uma alegria pra mim, assim, porque é o nosso primeiro show juntos, eu e Luísa, né? Ah, então vocês não tocaram antes, assim, juntos com o show. A gente encontrava uma música em algum projeto, mas um show dos dois... É a primeira vez. Nossa, então o projeto Caixa Acústica tá sendo, assim, um presentão pra vocês, sim, né? Sim, lógico. Nossa. Quando a gente soube do edital, a gente pensou, já era a proposta de um duo, aí o Antônio me ligou, todo animado, Lu, acho que chegou a nossa hora. Ah, que lindo. Então isso. A gente pensou em fazer um show de duo, homenageando um duo, né? Porque Elis lançou Milton, né? E cantou várias composições dele, são dois grandes ídolos pra gente. Então é um show de múltiplos encontros. E o interessante é que, assim, Elis, Milton, eles são ouvidos e agraciados hoje da mesma forma e intensidade que eram antes, assim, no comecinho, vamos dizer. É uma música muito eterna, né? Eterniza, assim, nos corações. Né? Porque o Milton, há dois anos atrás, ganhou um prêmio na Berkeley, nos Estados Unidos, como compositor. Está entrando no hall dos maiores compositores do mundo. Imagina isso. É um privilégio para a gente, né? Ser daqui e conhecer o Milton. Exatamente. E também agora, para quem também não conhece a história da Elis também, né? Tem um filme que recentemente lançado. Maravilhoso. Onde as pessoas também podem ter acesso, né? E eu tive a oportunidade de ver o filme. Tá muito bonito. Essa homenagem também, através do filme. Sim. E agora vai ter uma minissérie, né? Também sobre a vida dela. Ou seja, homenagens aí, né, ínfimas, infinitas aí para ela. E para o Milton também, porque merecem, né? São grandes autores da música brasileira e cantores. Agora vai ser lançado na HBO, né? Um documentário sobre a vida do Milton, 4 episódios. Muito bom. E para o mundo inteiro ver e ouvir, né? E aplaudir. E a gente falar assim, eu já encostei nele. Uma última coisinha antes de eu chamar um VTzinho rapidinho.
Como que foi para você participar do The Voice? Tô aqui pinicando para te perguntar isso, tem um tempão. Então, eu me inscrevi assim bem caladinha, sabe? Todo mundo me pedia para fazer isso e eu relutei, confesso que eu relutei para me inscrever porque num primeiro momento eu não achei que tivesse muito a ver, eu não tinha percebido qual tipo de vínculo a minha música poderia ter para a TV. Mas falei, vou tentar, vou se é para entrar, vou entrar com a música que me toca o coração, né? E me inscrevi com uma canção de Chico Buarque e Edu Lobo, muito lado B da MPB, e fui passando de fase, fui passando assim, mas sem muitas expectativas. Então, quando eu entrei, eu estava assim, tão em paz, porque eu não fui querendo ganhar, eu não fui premeditando passar de fase, né, ou desejando isso muito, eu fui vivendo um dia de cada vez. Então, foi com essa serenidade que eu entrei. E foi um aprendizado, né? E eu tentei levar essa serenidade para todas as etapas que eu vivenciei lá dentro. E foi bom isso, porque eu pude estar muito lúcida durante todo o processo. Que ótimo E com muita verdade, né? Então, saí logo depois, na fase das batalhas, cantando de novo Chico Buarque. Mas foi me abriu tantas portas, tanto que depois do The Voice eu consegui gravar um CD por financiamento coletivo, por Olha, apoio bom, dos né? fãs e tudo. E é como se fosse um cartão de visitas, né? Sim. Você fala, já participou do The Voice? Então é porque canta. Então foi tudo de não bom. Não preciso participar do The Voice para saber que vocês cantam muito, não. Vocês são muito lindos. Obrigada. Eu vou ter que interromper rapidinho, porque a Silvia Gomes e o Pirulito da Vila vão se apresentar no domingo, dia 4. Então vamos conferir um pouquinho do que vai rolar por lá? Samba de samba, não bole, que bole morena. Do balaio mole, se embala no som dos tantãs. Quebra no balacoxê, no cavaco, rebola no balaco, paco, se embala no balangandã. Mexe no meio que eu sambo do lado, vem naquele bamboleado, digo também sou bam bam bam. Vai, cai no samba, cai, que o samba vai até de manhã. Vai, cai no samba, cai, que o samba vai até de manhã. Não vão perder, hein? Tá lindo. O Espaço Cult de hoje já está acabando. Mas semana que vem a gente tá de volta pela PUC-TV e TV Horizonte a partir das 5 da tarde. Se você quiser rever as suas outras edições, é só acessar o nosso link no YouTube. Quer dar aquela sugestão pra gente trazer aqui pro estúdio? Envia lá nas nossas redes sociais. Muito obrigada pela companhia. Até semana que vem. Antes de encerrar, pessoal, quer mais música? Tá bom demais? Obrigado, né? A gente agradece, né? Que a gente teve. Beijão, a gente espera todo mundo lá, hein? Amanhã! Por tanto amor, por tanta emoção, a vida me fez assim. Doce ou atroz, manso ou feroz, eu caçador de mim, preso a canções, entregue a paixões que nunca tiveram fim. Vou me encontrar longe do meu lugar, eu caçador. Nada a temer, se não o correr da luta. Nada a fazer, se não o esquecer o medo. Abrir o peito, a força. As armadilhas.